Olá, pessoal! Vamos fazer esse cachepô em crochê com fio de sisal. Olha como é que ficou plantada as suculentas. A cliente mandou as fotos da montadinha e tá de parabéns, ficou a coisa mais linda. Eu amei. Inscreva-se no canal, pessoal. Ative o sininho para receber as atualizações. Compartilhe nas redes sociais, tá bom? Dá um joinha lá embaixo, lá no gostei, isso ajuda muito, tá bom, pessoal? E assista até o final para ver como que foi feito esse cachepô. Vamos lá então, pessoal, fazer esse cachepô. Olha como é que vai ser feito. Eu vou tirar a medida pela a forma de bolo. Essa forma aqui que tem essa parte no meio, tá? Onde fica o buraco do bolo, né? Então, nós vamos utilizar esse daqui, olha. Uma forminha velha que eu tenho, mas não vai ser fixa no cachepô, não, tá? Ela vai ser só a medida pra mim. Eu vou utilizar também esse sisal. Olha, ele é bem mais grossinho, tá? Ele é fio de sisal, composição 100% sisal, cor natural, sisal 500/2. Com 50 metros no rolo, tá? E a textura dele é 3,80, tá bom? E o fabricante é esse daqui, olha. Eu não vou dizer o nome, mas acho que dá pra vocês verem, tá? E vou utilizar também a agulha de crochê a 5,5 milímetros, tá bom? Não sei se dá pra vocês verem aí, ó. 5,5 milímetros. Aqui é o seguinte, nós vamos fazer o crochê normal, tá? Então, aqui eu vou pegar o sisal, vou ver nesse dedo indicador e vou fazer o nó inicial. Que o nome é o nó igualzinho, crochê normal. Ó. Deu o nó inicial. Vamos deixar bem larguinho, bem frouxinho, tá? As correntinhas, para ter melhor manuseio do crochê, ó. Tá vendo? E aqui eu não tenho a quantidade de correntinhas para isso, porque cada um tem uma forma, né? Nem todas são iguais. Então, vai ficar... Por isso que eu peguei a forma, que eu vou ficar medindo aqui a largura, tá? A espessura, né? Aqui desse central da forma, tá bom? Então, cada um faz quantas correntinhas desejarem, que não vai interferir nem um pouco no trabalho. Ó. Olha, ficando assim, a minha deu, deixa eu ver aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, deu 19 correntinhas, tá? Então, aqui nós vamos pegar, vamos unir, sem deixar enrolado, deixar certinho, e vamos unir, então, aqui com ponto baixíssimo. Ficando assim, ó, um círculo, olha, tá vendo? A minha deu certinha, eu não sei se com 19 a de vocês vão ficar certinha também, aí vocês vão medindo como eu falei. Fez o ponto baixíssimo e vou fazer uma correntinha, pra quê? Pra dar altura pro que nós vamos fazer agora. Nós vamos trabalhar com ponto baixo, tá? Então, o que eu fiz aqui a altura, então, nós vamos vir pro próximo ponto, olha. Nós terminamos aqui, então, eu vou vir aqui pro próximo ponto. Vou pegar só o de cima, olha. Eu não vou pegar embaixo, vou pegar o de cima. Porque ele vem assim, né? Ele faz isso aqui, ó. Então, eu vou pegar o de cima e já vou prender
esse fio aqui, ó, que sobrou. No começo ele é meio chatinho de fazer, porque eu tenho um ponto muito apertado. Por mais que eu deixe, o ponto é muito apertado. E vamos fazer, olha, ponto por ponto, nós vamos fazer o ponto baixo. Olha, ponto por ponto, correntinha por correntinha, tá? Tá vendo como já tá melhorando mais pra fazer, ó? Só na parte de cima, tá, pessoal? Vai ficando assim. Então, vamos fazer ele todinho. Quando chegar no último ponto, eu volto com vocês. Prontinho, gente. Já cheguei o final. Falta um pontinho, então. Aqui nós vamos dar sequência no último ponto, olha. Tá? Então, vamos pegar esse ponto aqui, ó. O último pontinho. E agora nós vamos fazer o ponto baixíssimo, aonde nós fizemos a altura. Tá vendo? Deu a altura aqui, então nós vamos pegar nesse outro ponto. Ó. Fizemos a altura aqui, então nós vamos pegar nesse ponto aqui. Agora, aqui, nós vamos pegar no meio dele. E fazer o ponto baixíssimo, unindo assim a carreira. E vou medir aqui se deu a largura que eu preciso. Olha, deu a largura certinha, gente. Tá? Aqui nós vamos dar, então, a sequência. Nós vamos trabalhar tudo com ponto baixo, tá bom? Então, aqui nós vamos subir uma correntinha para dar altura. E vamos pegar o próximo. Sempre pegando o de cima, tá, gente? Para ficar mais fácil para trabalhar nele. Ó. Pegamos o próximo, a próxima correntinha, pegamos o de cima. Ó. Tá vendo? Ó? Pegamos o de cima. Ó, o de cima que eu falo, pessoal, é aqui, olha, correntinha assim, né? Então, pego o de cima, que é o do lado de fora, ó. Tá? Porque a correntinha, ela é assim, né? Então, pego essa daqui, ó. Ó. Ó.
Então nós vamos fazer isso correntinha por correntinha, sem aumento, sem nada, normal, até que no último ponto eu já volto com vocês então. Prontinho. Tá ficando assim, olha. Olha como é que fica o trabalhado pegando atrás da correntinha, olha, pro lado de fora. Fica um trabalhadinho, eu gosto mais, né? Então, aqui nós vamos pegar o último ponto, olha, que aqui é o aumento que nós, que aqui foi a junção que nós fizemos, né? Então, aqui nós vamos pegar e vamos fazer o último ponto baixo. Pegamos o último ponto baixo. Então, aqui nós foi o aumento, foi a junção que nós fizemos, tá vendo? Onde nós fizemos uma correntinha pra subir. Então, nós vamos, aqui a correntinha pra subir, nós vamos pegar aqui no meio, ó. Só aqui que pega no meio, tá, gente? No início dele. E faz o ponto baixíssimo. Ó. Ficando assim, ó. Então, agora nós vamos continuar. Vamos subir um ponto, subir uma correntinha pra dar altura. Então, nós subimos aqui, nós vamos pegar a outra correntinha, ó. Próxima correntinha pro lado de fora. E vai ser assim até o final do trabalho, tá? Ó. Não vai precisar. Nessa parte que nós vamos fazer aqui, que é o central, não vai precisar de aumento, de diminuição, nada. Vai ser assim até o final, tá? Então, nós vamos fazer isso. Nós vamos pegar, fazer a volta todinha, como foi feito nessas duas carreirinhas aqui. Chegando aqui, nós fazemos a união, subimos uma correntinha para dar início e vamos fazer a carreira todinha, a volta do círculo, tá? Então, quando vocês chegarem aqui, nessa parte compridinha, estão vendo, olha? Essa parte compridinha... Eu volto com vocês, tá? Bom, pessoal, já fiz o meu, olha. Ficou no tamanhinho certinho do central, olha. Tá? Por isso que precisamos estar medindo para ver se vai ficar do tamanhinho que vocês desejam. Aqui, deixa eu fazer direitinho aqui. Aqui eu vou fazer assim, olha, fazer o fechamento, vou pegar essas duas abinhas aqui, ó. Que esse aqui foi o aumento que nós fizemos pra termos altura. Então, vou pegar nessas duas abinhas aqui e vou fazer o fechamento, ó. Com ponto baixíssimo, certo? Aí, eu vou levantar uma correntinha. E agora pra cada ponto... Aqui, nós vamos fazer assim, aumento. Olha, vou pegar aqui nas duas abinhas, tá vendo? Pôr por dentro das duas abinhas e fazer o normal aqui. Vou fazer novamente por dentro do mesmo buraquinho que nós fizemos e vou fazer o aumento. Tá vendo? Vou novamente. Nós vamos trabalhar a carreira, praticamente ela toda, com um ponto baixo, tá bom? Eu já havia falado desde o começo.
Então, vou aqui, ó. Vou entrar aqui nas duas abinhas, entro por dentro delas, por baixo delas, pego e vou fazer mais duas correntinhas aqui, ó. Fazendo assim, dois pontos baixos. E assim vai ser por toda ela, ó. Aumentando assim o nosso trabalho. Fazer mais um ponto baixo aqui, ó. Certo? Então, vamos fazer todinha ela. Quando chegar aqui no fechamento, eu volto com vocês. Bom, pessoal, já fiz aqui essa parte. Então, vou fazer aqui, então, o fechamento dessa carreira. Pegando aqui, olha, esses dois... Essas duas abinhas. E fazendo o ponto baixíssimo. Então, nós vamos subir mais uma correntinha pra altura. Certo? Então, aqui nós vamos pegar nesse aqui agora. Agora, nós fechamos aqui. Então, nós vamos pegar no próximo. E vamos pegar as duas abinhas novamente, olha. E faremos o ponto baixo. Olha, por dentro das duas abinhas, fazemos o ponto baixo. Então, aqui vai ser assim, ó, dois pontos normais. No terceiro, nós vamos fazer um aumento, tá? No mesmo buraquinho, nós fazemos o aumento. No próximo. Normal. E o próximo, que seria o terceiro ponto, nós fazemos o aumento. Certo? Então, nós vamos fazer... Dois pontos normais e um ponto com aumento. Vamos fazer até o final aqui e já volto com vocês. Prontinho, pessoal. Já fiz essa parte aqui. Já uni com ponto baixíssimo. Então, vou subir uma correntinha para dar altura. E vou pegar o próximo ponto com as duas abinhas juntas, ó. Certo? Pegando o próximo ponto com as duas abinhas juntas, por baixo das duas abinhas, e fazemos o ponto baixo. Olha, as duas abinhas, ó, por baixo, e fazemos o ponto baixo.
ficando assim. Então, vou terminar essa carreirinha aqui, vou unir aqui com ponto baixíssimo e vou fazer a mesma coisa por mais duas carreiras, tá? Então, vou fazer essa e mais duas, aí volto com vocês. Já terminei, já fiz as minhas três carreirinhas que faltavam, né? Já uni aqui com ponto baixíssimo. Então, agora nós vamos fazer o seguinte. Nós vamos subir novamente uma correntinha. E agora nós vamos fazer o quê? Nós vamos pegar a abinha de trás, ó, da correntinha. No próximo ponto, nós pegamos a abinha de trás e fazemos o ponto baixo. Próximo ponto, a abinha de trás. E fazemos o ponto baixo. E vai ser assim a carreira todinha. Nós vamos pegando a abinha de trás até o final. Certo? Olha, a abinha de trás. E vai ficando assim. Ó, perceba que essa parte aqui, depois ela vai subir. Tá bom? Então, nós vamos fazer isso aqui por toda essa carreira. Quando chegar aqui, eu volto com vocês. Bom, gente, tá ficando assim, olha. Pode ver que ela tá subindo, ó. Então, agora nós vamos fazer o quê? Já dei o encerramento aqui também, o fechamento, com ponto baixíssimo. Então, vamos subir. Vamos subir uma correntinha novamente. Agora, o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar os dois aqui, ó, as duas abinhas novamente, olha. Vendo? E vamos fazer o ponto baixo. Ó, as duas abinhas. No próximo ponto, as duas abinhas. No próximo ponto, as duas abinhas e vai ser assim a carreira toda. Bom, aqui nós vamos fazer assim, vamos fazer a carreira todinha, até o final, até aqui novamente, fechar, unir esse daqui com ponto baixíssimo, subir a corrente novamente para dar altura, e vamos fazer mais carreiras, até chegar na altura desse central aqui, tá? Porque essa parte aqui, ela tem que ficar no mesmo nível dessa outra parte. Tá? Então, ela tem que nivelar aqui. Eu não vou falar pra vocês, olha, fazem 10 carreiras, 15 carreiras, 2 carreiras, não. Aí, vai depender do tamanho que vocês estão fazendo, tá? Então, eu tô fazendo a minha, espero que a de vocês também dê certo. E não tem segredo, é só ir fazendo e vai medindo aqui a altura pra nivelar, ficar por igual essas duas partes aqui, tá bom? Então, eu vou fazer as minhas aqui e já volto com vocês. Bom, pessoal, o meu ficou assim, olha.
Ficou na medida certinha da forma. Olha como ficou. Olha. Então aqui eu já fiz. Aqui já dei o ponto baixo, tá? O ponto baixíssimo para o fechamento, né? Então aqui nós vamos encerrar, tá? Ficou, olha, do tamanho que eu precisava ficar aqui. Deixei até um pouquinho mais alto aqui, porque como aqui vai terra, então vai fazer assim, né? Então aqui, olha, eu vou puxar o fio, o sisal, vou dar uma cortadinha aqui, ó, e vou puxar, encerrando assim o trabalho, ó, tá? Então agora o que que eu vou fazer? Eu vou envolver, vou esconder esse fio, esse sisal, vou passar por dentro dos pontos, ó. Passando esse lado. Agora viro, passo pro outro ponto. Olha. Passo pro outro ponto. E assim eu vou. Olha. Vou escondendo. Oi, meu amor. Tô com a minha netinha em casa. Olha, pegou de outro. É porque eu quero pegar dois e chega. Não, um só. Que você vai papar agora. A minha não me toca. Mas a vovó vai papar pra você. Prontinho, gente. A sugestão tá dada, né? De um cachepô para planta, é suporte, pode ser apenas um suporte também. Vocês forram aqui e colocam os vasinhos também. Mas ela vai fazer a plantação aqui, tá? E ela me mandou no vídeo, eu coloco aqui para vocês assistirem, tá bom? E olha, eu fiz esse menorzinho, que eu tirei uma amostra, né? Que eu primeiro fiz, tal. Eu gosto primeiro de testar para ver se dá certo, para depois apresentar o trabalho para vocês. Aí eu tirei essa amostrinha aqui, olha, e ela vai levar também. Tá bom? E é isso aí, gente. Fiquem com Deus e até a próxima.